Livros são escritos, palavras são ditas. Essas palavras que estou lhe escrevendo vieram de um ensinamento que um dia em um quadro negro foram escritas. E o nome de tudo isto, professor. Hoje, com a evolução da internet, formas diferenciadas são passadas. Mas nunca me esquecerei de quando acordava cedo. Com a água fria em meu rosto, escovava meus dentes e com o uniforme e os cadernos debaixo do braço eu ia para a escola. Em cadeiras de madeira sustentadas por ferro e com a base de madeira em mesa, ali meu nome deixei escrito a lápis. Na minha frente, o respeito. Teu nome, professor. Anos se passaram e os alunos viraram professores. Mas nunca serão substituídos, pois cada um deles foram únicos e ficarão na memória para a eternidade. Trago a vocês Lúcifer 3. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, certo? Espero estar obtendo algo aí. Faz um tempo que eu não venho aqui, tá? Os matos estão até alto. Vocês vão estar vendo aqui, certo? Opa! Escutei algo aqui ao lado, um pouco estranho. Tá? Estou usando a 4K, pessoal. Confirmar aqui, tá gravando o áudio, tá? Eu acredito que o áudio deve sair um pouco diferente aqui, mais bacana, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu posicionar aqui na mão aqui, pessoal. Uma câmera um pouco cheia de coisas aqui. Tá ligando minha lanterna. Lanterna de peito, vou estar desligando aqui a lanterna aqui dessa câmera aqui, que não tem necessidade. Tá arrumando aqui, ok? Deixa eu só relembrar aqui como é que é o zoom dela. Ah, tá. Bom, melhor que a outra pequenininha. Dá mais trabalho ali para estar apertando e a forma de segurar aqui o microfone aqui é bacana também, tá? Isso aqui, o zoom máximo dela é isso aqui, ok, pessoal? Mas já ajuda aqui em questão de velocidade dele aqui, não precisa ficar. Bom, vou estar fazendo o seguinte, vou me aproximar aqui, tá? Tá dando a volta aqui no local. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, ok, pessoal? Os cadeados já estão abertos, só esse aqui que não, porque eu entro por lá. Mas os cadeados já estão abertos, o proprietário aqui já deixou tudo certinho, tá? Olhar bem ao chão aqui, devido ao mato. Eu vou estar dando a volta primeiro aqui antes de entrar, certo?
quantidade de água ali, eu tô vendo que tem uma torneira. Tá avisando depois o proprietário aí que pode ser que estourou o cano aqui, tá vazando água. Bom, pessoal, preciso explicar uma coisa pra vocês também. Essa câmera, não sei porque eu não tirei, ela tem aqui, ó, tá vendo minha mão? Vocês estão vendo um quadrado ali? Eu vou tentar virar ele aqui, ó, pra evitar, certo? Ó, olha lá, olha a sombra lá da minha mão, ó. Ó, existe um quadrado ali que é a lanterna aqui de cima, tá? Tá ligando aqui pra vocês verem. Mas é muito pouco, não ajuda nada, tá? Tá desligando aqui de novo. E acaba ficando esse quadrado, não sei porque eu não tirei. Ok? Aliás, eu posso estar tirando agora, gente. Aí, pronto. Melhor. Tô colocando aqui, não posso perder nada. Deixa eu guardar certinho aqui. Tantas coisas, trouxe até a caneta laser hoje. É até estranho ficar segurando a câmera dessa forma. Bom, tá aí, certo? Ia estar informando pra vocês de uma sombra que faz aqui, ó. Pelo menos agora eu já tirei. Ok? E é isso. Deixa eu só me situar aqui em relação à lanterna com a forma da câmera, ok? Para que vocês tenham uma imagem boa. Opa, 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 opa. Dessa vez não tem uns bichos me atacando aqui, tá? Menos mal. Acredito que vocês estão tendo qualidade aí. Não sei se o áudio é capaz de não sair perfeito igual da outra câmera, certo? Ela fica um pouco escuro, mas eu acho que com essa lanterna de peito aqui deve estar ficando legal aqui a filmagem, tá? Desse jeito aqui, olhando pro chão, porque todo cuidado é pouco aqui, certo, pessoal? Tá? É um pouco difícil manter a câmera de pé aqui no local, certo? De pé que eu falo assim, na visão aí do local. É porque eu preciso olhar pro chão aqui, pessoal. Tem muitos carrapichos aqui, com certeza vai estar grudando. Uma coisa que eu não conferi aqui foi o espaço livre para eu estar fazendo essa filmagem nessa câmera aqui no cartão, ok? Mas qualquer coisa, eu tô com a minha outra câmera, já até coloquei um zoom nela. Um zoom na lua. Com aquela outra câmera, tá? Bom, pessoal, aqui, deixa eu me aproximar aqui dessa porta aqui, nesse lado do local, certo? Vou repetir, eu tenho autorização, agora dessa vez tem uns bichinhos vindo aqui, hein? Eu tenho autorização de estar gravando aqui nesse local, certo? E aqui é o seguinte, pessoal, é uma escola, uma escolinha, de muito tempo atrás, aonde o professor tirou a própria vida, tá? Não nesse local, certo? Pelas informações, acho que foi na própria casa. Só que o local é assombrado, tá? E eu já consegui imagens aqui e manifestações aqui nesse local que foram impressionantes. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar descendo logo ali, ó. Abaixo. Tem a casa aqui do rapaz que toma conta do local, tá? Eu não vou filmar, porque não tem necessidade. Cara, tem muitos bichinhos voando aqui, tá vendo, pessoal? Cara, são muitos mesmo. Cara, olha a quantidade. Cara, se eles continuarem me seguindo assim, ferrou, hein? São muitos mesmo. Não são igual aqueles lá grandes, mas passar um pouco mais distante aqui.
tá? Os cachorros estão na corrente ali. Mas vou estar descendo aqui nesse local, que foi onde eu vim a primeira vez. Repetindo, os cachorros estão na corrente, tá? Acho que vou ter que acender um cigarro, pessoal. Sem muitos bichinhos voando aqui. Espero estar focando legal pra vocês aí. Ok? Logo ali tem um terreirão. Essa parte aqui, ó. Tá? E aqui foi onde eu entrei pela primeira vez. Eu vim mostrar aqui o local. Certo? Eu acho que eu usei aqui o K2 aqui. Pessoal, lugares como esse aqui tem que ficar muito esperto, tá? Até porque bananeira é onde vai encontrar com certeza cacho de abelha aqui, escorpião, cobra, principalmente aranha. Andar com cuidado aqui, certo? Tem que ter o lugar mais limpo que tem aqui. Tô fazendo essa filmagem aqui no local, tá, pessoal? Caso aconteça de estar pegando alguma imagem ou algo do tipo. Até porque isso aqui faz parte. Propriedade. Opa! Cara, que estranho. Estranho, pessoal. Eu não sei se foi coisa da lanterna. Bem aqui, ó. Sabe essa folha aqui? Tava pra cá, ó. Eu não sei se foi alguma claridade da lanterna. Não sei, diferenciada. Mas eu vi alguma coisa passando aqui. Não consegui ver, foi muito rápido. Pode ser claridade aqui da própria lanterna, tá? Mas foi muito rápido. Mesmo assim, eu vi algo aqui, ok? Como já imaginava, a lanterna de peito já tá queimando aqui na minha mão. O que acontece dessa câmera aqui, pessoal? Por mais que eu tô usando essa outra lanterna... Por mais que eu esteja usando essa outra lanterna de peito aqui, eu vejo que ela fica com uma imagem muito boa, só que não consegue captar algumas coisas no fundo, acaba ficando escuro, tá? Pega um certo limite, mas não tanto como aquela outra minha câmera lá oficial. Olha aí, como eu falei pra vocês, ó. Afastar aqui para não tomar uma ferroada de abelha aí, certo? Com certeza deve ter mais. Impressionante. Bom, vou mostrar meu braço aqui para vocês, tá? Não vou nem estar usando o K2 aqui. Meu braço aqui tá normal, ok? Deixa eu ver se essa câmera pega aqui, porque senão fica tão esbranquiçado e não mostra. Tá? Olha aí. Não tô arrepiado até o momento. Tá? Não vou estar usando aqui o K2, não. Não tive um sentimento aqui, a não ser aquele... impressão de um vulto ou algo passando ali. Certo? Tá retornando lá. Do local... certo? Tá logo lá em espaço, lá em cima. Não vou estar mostrando daqui, pessoal, até porque a câmera não vai pegar, que vai ficar escuro. E também eu não posso levantar a câmera, que é a casa aqui do zelador aqui ao lado,
Certo? Onde é o objetivo que está filmando. Tá? E ele também não quer que filme nada. Nem que poderia estar entrando em comunicação aqui com a gente. Até para estar sabendo alguma coisa sobre coisas que pode estar acontecendo na casa dele. Ou alguma explicação sobre algo aqui, né? Mas, opa, opa. Mas a gente mantém o respeito. E é isso, pessoal. Tá me aproximando por aqui, ó. Direto aqui no local, como eu falei pra... Opa! Existe algo que queira se comunicar nesse momento através desse aparelho? Cara, eu tive um sentimento aqui, pessoal. Ah. O aparelho tá piscando dessa forma aqui que vocês viram. Vou me afastar aqui, certo? Pra que não quero enganar ninguém não. Tá? Vou aproximar de novo aqui. Tá, mas meu sentimento foi forte aqui. Olha isso, ó. Ele pisca dessa forma porque aí dentro, tá, como eu já conheço, existe um aparelho onde joga a eletricidade na cerca e ele tem que manter o corte lá, tá? Então o aparelho aqui ele pega isso aí, tá? Mas se tiver algo diferente aqui, espero estar conseguindo obter aqui nesse aparelho. Aí eu vou estar desligando ele aqui, eu ligo novamente lá dentro, tá? Tá abrindo aqui. Uma porta. Difícil de abrir. Bom, eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Olha isso, o aparelho que eu falei pra vocês. Vou aproximar aqui pra ele pegar o estralo. Esse estralo é um momento. Vou tá ligando aqui pra vocês entenderem. Olha isso, ó. Tá? É um aparelho eletromagnético que ele capta essas coisas. Certo, ó. Só que é dessa forma, tá? Opa, opa, opa. Cara, alguma coisa puxou aqui a lanterna de testa. Cara, eu acredito que a câmera aqui deve ter mostrado uma diferença aqui na posição. Cara, pessoal, olha isso, olha isso, olha isso, arrepiando aqui, ó. Olha isso, olha isso, olha aqui, ó. Olha isso, tá? Não tá muito arrepiado, tá? Mas o que acontece, pessoal? Eu virei as costas aqui. Eu acho que deve ter filmado um pouco diferenciado aqui, certo? Qualquer coisa eu ponho o replay pra vocês verem aqui. Tá. Opa, opa. Bom, é um sentimento até pelas coisas que eu já passei, tá?
Existe algo aqui. E que ele está entrando em comunicação nesse momento. Se manifeste aqui, na minha frente. Cara, eu não gosto nem de ficar atrás desse carro aqui, pessoal. Eu sei que o pneu tá murcho ali, tá? Mas eu não gosto nem de ficar atrás, pelo que as coisas que eu já passei aqui, certo? Algo vir e acontecer aqui não é legal. E eu ficar acabando prensado aqui ou qualquer coisa do tipo. Eu sei que seria uma coisa muito difícil, mas isso acontece. Então é melhor precaver aqui do que... Ah, ainda mais que agora eu fui passar aqui, pessoal. A hora que eu tava ali, ó. Tá? Algo mexeu aqui na minha lanterna, puxou o fio. Ainda bem que não deu problema. Certo? Olha aí, pessoal. Tem a lousa de fundo aí, tá? Tem um pedacinho dela. Mas é uma lousa, um quadro negro, certo? Que pegava essa parte toda. Ok? E o lado de lá também. Esse professor deu aula aqui há muito tempo atrás. Ah, olha aí, pessoal, pra vocês verem que era um quadro negro. Tá? Capaz de ser até marca de giz aqui ainda. Olha lá. Ó. Ok? Coisas antigas que ficaram até hoje. Bom, pessoal, até o momento lá eu vi aquele vulto passando, certo? Eu acredito que foi um vulto, pra mim foi um vulto. Pode ter sido coisa da lanterna. Tá? Mais um vulto, pelo meu sentimento. E aqui, pessoal, o que aconteceu foi isso. Eu tive um puxão aqui na minha lanterna de testa, o fio logo aqui atrás, tá? Vou estar virando para vocês verem aqui. Deixa eu ver se vai clarear. Eu vou virar para cá. Eu acredito aqui, ó, para poder mostrar legal para vocês. Certo? Olha aqui, pessoal. Não sei se está clareando legal aí. Vou apagar aqui a minha lanterna de testa para vocês verem. Tem o fio aqui, certo? Ó, deixa eu ver aqui como eu posso... Aqui, ó, olha o fio, tá? Ele teve um puxão ali, naquele local ali, certo? Vou estar virando novamente aqui agora, certo? Virando a lanterna pra lá, essa aqui que ficou pro meu rosto. Eu peço, nesse momento... Que vós entre em comunicação comigo, tanto mentalmente. Eu peço que vós apareça para mim nesse momento. Tá fazendo o seguinte, pessoal. Vou desligar essa lanterna de peito um pouco aqui. E muita coisa aqui que eu acabei colocando. Deixa eu tirar essa câmera da mão, certo? Pra mim poder colocar as coisas aqui. Tá pegando fogo essa lanterna, você é louco. Não dá nem pra pôr a mão nela direito. Tirei aqui a parte superior aqui, onde fazia aquela sombra, tá? Pra mim poder pegar aqui a caneta laser. Cara, ela tá dando uns mau contato aqui, espero conseguir estar usando agora, certo? Tomando tudo aqui ao local. Eu vou usar a caneta laser, pessoal, não vou acender a lanterna de peito, certo? Deixa eu ver aqui. Ok. Vou
Vou ter que apagar geral aqui, certo? Vocês não sabem o sentimento, pessoal, que eu tenho aqui, tá? De fazer um negócio desse, sabendo o que eu já peguei aqui nesse local, certo? Mirar pro chão aqui também. Vou acender aqui para que vocês entendam onde eu estou. Para vocês verem, tá, pessoal? A posição do... Opa, opa, opa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Olha isso! Cara, eu tô inteiro arrepiado! Opa, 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 opa! Cara do céu, cê é louco! Ai, minha nossa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui! Olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Impressionante, olha isso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Cara, tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, olha isso, pra vocês verem, tá? Cara, impressionante. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso aqui, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso, olha isso. Não, eu tô com as duas lanternas aqui. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Opa. Cara do céu, cê é louco. Opa. Impressionante, pessoal! Impressionante!
roupa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui? Quase caiu em cima de mim. Quase caiu em cima de mim. E olha isso. Olha as coisas que vieram aqui. Eu peço nesse momento. O que é? Olha isso, cara, tá enrugando aqui, pessoal. Cara, tá enrugando meu braço, olha isso. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, olha isso, cara, impressionante. Opa, opa, opa. Cara, é impressionante. Opa, escuta. Cara, escuta. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Eu tô inteiro arrepiado, e olha isso aqui, ó. Olha isso, não tem nada, cara. E dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso, como tá arrepiado aqui, ó. Dá, vou tentar mostrar aqui pra vocês, ó. Olha isso, olha isso, tá enrugado, ó. Olha isso, cara. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Você é louco, não tem nada aqui, ó. Cara, é impressionante. Tá fechando aqui. Opa, deixei a câmera baixa. Tá fechado. Você é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Mas ela vai
estou aqui. E nosso quarto perfume ainda está ali. Aí pra sempre, sempre vou te amar. Aí pra sempre.